Urgente, pode ser preso ainda hoje um dos envolvidos na morte do empresário Vinícius Gritsbar, o homem que foi executado ali no Aeroporto Internacional de São Paulo. Rafael Ferraz está com a gente ao vivo e até agora o que a gente já sabe, hein, Rafael. Bom dia. Oi Eduardo, bom dia para você, para Mariana e também para quem nos acompanha. O que já se sabe é a identificação deste principal suspeito. Se trata de Cauê do Amaral Coelho. O nosso núcleo investigativo em primeira mão conseguiu então essa identificação. Eduardo, hoje está sendo um dia de cumprimento de mandados aí de busca e apreensão aqui do Palácio da Polícia. É uma operação aí conjunta também com a Guarda Civil Metropolitana. Muitas viaturas saíram por aqui para o cumprimento, foram até dois endereços, mas ainda não encontraram este homem. Mas ele pode ser preso a qualquer momento aqui em território paulista. Lembrando, hoje às 11 horas da manhã, a secretarista do alto segurança pública já marcou uma coletiva de imprensa para detalhar o avanço dessa investigação. Vinícius Gritzbach que foi assassinado no dia 8 agora de novembro no maior aeroporto do país enquanto ele desembarcava e aí em sentido ao estacionamento ali do aeroporto. Este homem, o Cauê, que está sendo apontado pela polícia como a pessoa Pessoa que passou a informação. No momento em que Gritspa saiu do portão de desembarque, estava indo até a faixa de pedestres e foi acertado por um tiro de fuzil. Mariana e Eduardo.